antes! Preparem-se! O que eu preciso fazer para você sumir daqui? Cortador! Consegui chamar a atenção. Seu troféu tá destruído, exilada. Acho que você vai precisar de outro. Tenho que alcançá-los. Devagar e com calma. Só precisam chegar ao fim. Agora só falta um. A exilada está vindo? Ela estava atrás de mim. Pensei que fosse forte. Último lugar, garota. Não precisa nem correr mais. Basti vai vencer, ou Vala. Mas você vai se tornar valente se chegar até o fim. Vá com calma. É uma antiga trilha. Matou dois ano passado. Está muito velha. É como dizem, os últimos serão os primeiros. Uou, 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 uou! Pela mãe de todos, ela é doida? Vai acabar se matando! Nada fácil. Você é maluca se for por aí. Isso aí. Ir em frente é a única opção. Apenas deixe a bola. Vinda na frente. Não consigo ver. Basta. E a bala logo atrás. Vamos lá. Mais rápido. Sem moleza. Tenho que continuar. Sai de lado. Na trilha antiga. Ela é ruída. Ótimo, tô alcançando. Olha, a exilada tá nos alcançando. Como ela subiu lá?
consegui. Vamos lá, rápido. Aguenta firme. Treinei minha vida toda pra isso. Eles tinham uma tribo, mas eu tinha a natureza. Perfeita. Anda, anda, você consegue. Não posso perder agora. Ela não venceu! A exilada trapaceou! Uma exilada? Venceu a aprovação? Nunca! Agora ela é uma valente. Conseguiu. Como vocês? Contanto que coloquem o troféu no altar. Mas é a Eloy. Antes exilada. Agora, valente. A primeira a chegar. Eloy, sai! Mantenha-os sob controle até chegarem os outros. Não podemos ficar aqui. Ali é a saída. Mas não vai dar sob ataque. Não atacarão se estiverem mortos. Deixe-os ocupados, que eu acho um ângulo. Bast! Bast! Você vem também? Tô com vocês! Então vamos, agora! São muitos! Não dá pra vencer! Matem todos, sem testemunhas, sem sobreviventes. Continuem lutando. Ah, não, tem mais. Não param de vir. Será que não acaba? Há uma maneira de sairmos daqui! Lutem! Cuidado! Tem mais! São muitos! Ajuda! Pra onde você foi? Mate os invasores!
fortes demais! Não vamos conseguir! Vocês não têm nada melhor pra fazer? Matem esses profanos! São muitos! Não dá pra vencer! Agora, vamos descer enquanto dá tempo. Thank you.
Não se preocupe, eu vou te encontrar em pouco. Fred. Vire agora para o sol, criança. Queime tudo e cumpra sua tarefa. O senhor queimando. Eloy. Viva! Yeah.
Não, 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 não. Eu tenho que sair daqui. Preciso do foco. Não. Rusty me salvou.